encontrei um velho amigo. E recordamos muitas coisas do nosso passado. Eu posso dizer que ele está muito bem. E está com entusiasmo e vigor. E essa situação de viver numa solitária e só podendo conversar com um dos guardas que traz a comida, que é uma pessoa muito simpática, e faz com que ele reflita muito, leia muito, reflita muito, e até mandou um recado dizendo que ele é candidatíssimo. Ele só vai renunciar à candidatura o dia que o Moro trouxer uma única prova que ele é dono do Triplex. Enquanto ele não traz uma prova nenhuma, ele continua candidato e quer voltar ao poder para dar centralidade nas políticas brasileiras aos pobres. E respeitou muito. Governar é governar a partir dos pobres e deixar que eles abandonem a situação de inferno que é a sua miséria e fome que vivem, se tornem pessoas humanas e que convivem conosco sem violência, mas com participação, sentido de cidadania. Esse é o recado que ele mandou dar. E diga aos nossos jornalistas isso. Sou candidatíssimo. E se ganhar, vou não só repetir aquelas políticas, mas fazer que sejam políticas de Estado, que entre no orçamento, que o centro do poder econômico e político seja orientado para aqueles que sempre foram excluídos, que agora devem pertencer ao Brasil para torná-lo grande e fazer as pessoas humanas. Por outro lado, ele está lendo muito, mas lendo romances, lendo textos espirituais. Ele está lendo agora um livro meu que é O Senhor é Meu Pastor, Nada Me Falta, um comentário ao Salmo 23, e ele está muito impactado com a força desse salmo. Eu deixei outros livros sobre espiritualidade. Ele quer aprofundar a questão da espiritualidade, não no sentido das religiões, mas no sentido do profundo do ser humano, que questiona o sentido da vida, do universo, qual é o significado dele estar preso ali, deve ter um desígnio maior que transcende a ele e a nós. Então é alguém que já está aprofundando a sua própria trajetória e colocando-a num nível maior, que não se reduz a brigas jurídicas e a questão de prendê-lo, soltá-lo. Isso é uma passagem como o Gandhi, que foi preso mais de 30 vezes, com o Mandela, que viveu 23 anos preso, e são os grandes líderes das políticas mundiais, em benefício da humanidade, da humanização dos seres humanos. Por outro lado, ele está muito indignado pelo acúmulo de mentiras que se fazem a partir do mundo jurídico. Aquilo que o juiz Moro disse, que demonstrou na revista, eu acho que é, não sei, não era Veja, outra revista, Época, é um montão de mentiras que ele quer que ele prove uma delas para ele poder ser condenado, porque ele disse, se alguém disser que recebeu de mim 5 centavos e eu entreguei, pode dizer que é mentiroso, porque nunca dei nada a ninguém e nunca recebi nada de ninguém. E eu não quero saber que o meu neto vem olhando para mim e diga, meu avô foi um ladrão. Não, nunca fui. Então ele tem uma indignação justa de quem sofre por causa de falsificações, de distorções e mentiras, e com o objetivo de liquidar a candidatura dele e enfraquecer o mais possível o PT, mas por detrás é pôr em xeque, desmoralizar um projeto que tem uma dimensão social inegável, como nunca na nossa história se fez tanto para as populações marginalizadas, e ele quer prolongar essa política, que nunca houve no nosso país, porque as elites do atraso sempre impediram mudanças, e as mudanças é sempre mais do mesmo. Então, ele quer voltar ao poder para radicalizar o projeto de dignificação, de cidadania, a partir dos últimos, dos invisíveis, que ninguém
dar atenção a eles, que são as grandes maiorias do nosso país. Então, há uma dimensão de humanidade. E ele disse várias vezes, se eu não morri de fome aos 5 anos, como outros morreram, até da família dele, eu aprendi a resistir e estou aqui resistindo, e está aumentando meu ânimo. Com as reflexões que eu faço, com o apoio que eu sinto, então eu quero agradecer ao grupo daqui, porque ele escuta de lá a voz de vocês, e dá muito ânimo a ele, e ele vai sair mais forte do que entrou. E disse, comunique isso aos nossos amigos. Então, eu quis fazer um pequeno resumo de uma conversa que foi muito mais longa. Ele ouve as nossas bom dias, as nossas boas tardes. Ele ouve e diz que dá ele um ânimo muito grande. Dá um ânimo muito grande porque ele sabe do apoio que tem fora e que vem do povo. E isso, para ele, é um testemunho de não só de fidelidade. Lula livre! Lula livre. Que nós devemos lutar. A palavra que ele diz, olha, a vocação da vida é lutar para que haja mais vida nesse mundo. Eu não quero cair de pé, não quero cair. Quero ficar defendendo a vida minha, dos outros. E é o sentido da vida, é viver. E viver bem, mas não só alguns, todos o nosso país. Então há aí uma dimensão, eu acho até espiritual, uma dimensão profundamente ética e aumenta cada vez mais que ele descobre as oposições, distorções e mentiras que fazem para destruir essa visão tão generosa que ele tem. Pessoal, tem mais alguma pergunta, rapidamente? É isso? Vamos lá, então? Espaço aqui, pessoal, por favor.